Bom dia, boa tarde, boa noite, galera. Seja bem-vindo a mais um vídeo do canal Jardim 566. Hoje estamos em Nova Friburgo, Rio de Janeiro. Estamos saindo da cidade agora, praticamente fora da cidade. Estamos indo ali sentido Espírito Santo, sentido Vila Velha, é o nosso destino. E queria convidar vocês a nos acompanhar em mais essa viagem. Vamos lá então! Aí mais uma viagem. Acabamos de fazer um descarregamento. Chegamos hoje pela manhã aqui em Nova Friburgo. Fizemos o descarregamento logo depois do meio-dia. E agora estamos aí pegando a rodovia novamente sentido Vila Velha. Temos aí uns 500 quilômetros mais ou menos para andar. Enquanto isso aí vocês vão nos acompanhando nessa viagem, nessas paisagens maravilhosas aí, ó. Pensa num lugar bonito. Hoje pela manhã, quando eu saí, eu dormi lá em Duque de Caxias, no Rio. E eu ia gravar e depois acabei não colocando, não arrumei nada, não preparei nada e acabei não filmando nada. Mas pensa num lugar bonito, galera. Pensa num lugar bonito essa região aqui. Então já mandando um abraço para toda a galera aí de Nova Friburgo aí. Um abraço aí pro pessoal da empresa ali onde eu descarreguei. É, galera lá muito simpática, muito gente boa, nos trataram super bem. Almoçamos num restaurante ali bem legal também, com ótimo atendimento. Gostei da cidade, gostei da recepção do pessoal aí, pessoal. Galera, queria mandar um abraço hoje especial para alguns inscritos que vêm nos acompanhando. Luciene Santos, um grande abraço a Luciene aí que está nos acompanhando. Jair Rodrigues, como sempre, nos acompanhando nossos vídeos. Fabiano Dutra, Adriano Franz, Davi Ramos, Manuel Alves, Marinelso Almeida, alguns inscritos aí, sempre estão nos acompanhando, comentando nossos vídeos, e não poderia deixar de mandar um grande abraço para essa galera, né? As curvinhas aqui são tremenda, galera. É. Aqui temos um pedágio. Vamos ver aqui. Tem que parar. Vamos ter que dar uma parada. Porque tá bloqueado, eles estão arrumando. Vamos avisar ali que é sem parar. GP9996. Sem parar ali, tá com problema ali, pessoal. Estão arrumando, eu acho, ali. Então tem que passar a placa ali, ela... E aí eles cobram pra gente. Beleza? Deixa eu ver mais alguns inscritos aí. Cristina Fagundes também nos acompanhando. Renan Jardim. Renan. Renan é meu primo, pra quem não sabe. Renan lá de Pelotas, lá, filho do meu padrinho. Então um beijão, um abração lá pro Renan. Luiz Antônio, Jean Carlos e Fátima Aparecida. Igor Silveira, um grande abraço aí pra essa galera. A Laís Campori é esposa do...
Eu me fugiu o nome dele agora, mas é nosso colega hoje de empresa. A Laís é a esposa dele e acompanha o nosso canal. Então um grande abraço aí pro casal Campori. Acho que é assim que se fala. Eu não lembro agora o nome dele. É tanta gente, né, galera? Mas eu sei que o casal Campori aí, um grande abraço. Robson Antunes, o Rebuliço, pai do Rebuliço Júnior. Um grande abração aí pra essa dupla aí. Pedro Coelho, Paulo Ernesto Cunha, essa galera aí que sempre nos acompanha. Nilmar Moterli, lá de... É próximo a Foz do Iguaçu, a cidade dele. Medianeira, se eu não me engano. A cidade dele. Alejandro Ferreira, Roberto Luiz, Aloysio Fontella. Então, um grande abraço aí para toda essa galera aí. No próximo vídeo a gente fala mais alguns que também fazem parte aí do... que estão sempre deixando comentário nos nossos vídeos. Beleza, galerinha? Um abraço a todos. E lá vamos nós, nos direcionando mais uma vez às estradas do Brasil. Vamos dar uma... Eu agora estou tentando lembrar que nome tem essa rodovia aqui. Eu não lembro, galera. Eu queria dizer para vocês, mas eu não estou lembrando. É uma coisa com quatro alguma coisa. Eu vi lá na saída, lá. Mas não lembro agora. Vamos ver se a gente passa... Se a gente passa por alguma placa aí, eu falo para vocês que rodovia está aqui. Que Bom Jardim, circuito turístico Caminho da Serra. Então, é o Caminho da Serra. Lindo esse lugar, né, galera? Rodovia aqui, só lá para trás, aqui até que tem um pouquinho de encostamento. Lá para trás, entre do Rio de Janeiro até ali a cidade ali onde nós estávamos, praticamente não tinha... RJ-116 é a rodovia. A rodovia estadual aí, RJ-116. Lá pra trás era outro nome, era 492, uma coisa assim. E não tinha, lá não tinha acostamento, galera, bem complicadinho. Aqui já tá ruim já. Pelo menos tem, mas tem estreito, né? O caminhão ficar, parar pra alguma manutenção, alguma coisa, deu algum problema, é complicado. Mas lá não tinha nada, né? Nem a roda acho que dava ali no acostamento deles lá. Mas faz parte, né? Opa, tem alguma coisa aí na frente. Tá cheio de cone ali. Ali, manutenção da rodovia. Cuidar isso, né, galera? Bom Jardim Cordeiro, aí pra frente. Banquete, sei lá o nome. Mas estamos no estado do Rio de Janeiro. Galera, sabe que Rio de Janeiro, no interior do Rio de Janeiro, é muito bonito também. Eu andei num trecho ali hoje e ainda vinha cuidando. Muita fazenda, muito aras, né? Criação de cavalo, essas coisas assim. Muito legal ali. Legal mesmo. Ó, Banquete. Cidade aqui pegando para a esquerda. Banquete. Então já mandando um abraço aí para a cidade de Banquete, né? Ou Banquete? Não, Banquete, não tem acento. Então mandando um abraço aí para a galera de Banquete. Se tiver alguém que nos acompanha, ou alguém da região, já deixa seu abraço aí nos comentários. Quilômetro 96, então, da BR-116. Galera, não sei se vocês estão escutando um barulho, um rigideiro aqui dentro do caminhão. A minha cama tá com, acho que um parafuso frouxo ali num canto lá. E ela tá tripidando. Agora quando eu parei ao meio-dia, eu ia tentar ver se apertava o parafuso ali, esqueci. Comecei a andar agora que eu lembrei de novo.
Aí já não ia parar de novo para fazer isso aí, né? Tem que levantar a cama ali e apertar ela. Eu tenho esse afrouxado parafuso que prende ela na lateral do caminhão. E aí o que acontece? Começa a trepidar a cama e o parafuso roça e faz barulho, né? Parece uma lata. E o dia lindo, 15 horas 58 minutos, 33 graus centígrados. Aqui dentro tá geladinho, galera. Eu tô com o ar-condicionado ligado, mas lá fora tá um calorão, tá terrível. Isso que aqui não é tão abafado, né? Por mais calor que esteja, tem bastante árvore e coisa, então não é tão quente. Mas 33 graus, mesmo assim, ainda é calor. Deixe seus comentários, o que vocês estão achando dessas imagens, desse lugar, dessa rodovia, né? Então nós estamos indo sentido norte aí, sentido Espírito Santo. Nosso destino ali, Vila Velha. E é isso aí, galera. Então, para não ficar muito longo o vídeo, vou me despedindo por aqui. Quero desejar a todos um dia, uma noite mais que abençoada, que Deus esteja abençoando a cada um aí na sua casa, no seu lar, na sua boleia, no seu trabalho, independente de onde você andar aí, né? Você quiser comentar o dia que viu esse vídeo, deixe seu comentário. Eu tava em casa, eu tava lá no meu trabalho, quando eu vi o vídeo, eu tava na rua, tava passeando no centro, decidi dar uma olhada no vídeo. Então deixe seu comentário aí, deixe seu comentário pra gente, beleza? Um abraço a todos, Deus abençoe a cada um na sua casa, no seu lar. Um abraço e fui! I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. Clock is ticking, but there's no time for me. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. I need you to listen.